Galera ligada aqui no Cordes e Música, eu sou Cristiano Gavioli, novo professor do projeto. Teremos muitas aulas de contrabaixo elétrico aqui no site, tanto de baixo 4, 5 e até o que eu estou usando aqui, que é um de 6 cordas. Esse tema que eu acabei de executar é um tema da minha própria banda, que se chama Skyrim. O nome da música é 13 e essa música estará presente no novo álbum da gente, que é o segundo, que se chama The Edge. Aprenderemos nas próximas aulas com o contrabaixo diversos estilos musicais, entre eles o hard rock, o heavy metal, rock progressivo, MPB, música regional, música gospel e mais o que você desejar aprender aqui com a gente. Então é isso aí, galera. Aguardo vocês nas próximas aulas. Um forte abraço a todos.